Cheguei ao local, não vejo nada. Tá certo, escuta. Os fragmentos do meteoro reagem à luz verde, assim é mais fácil encontrá-los. Os caras com roupas de proteção colocaram umas lâmpadas e um gerador. Ainda devem estar funcionando. Inferno! Apertar esse gatilho. Yeah.
Thank you.
Todos nós.
agora, você! Consegui os fragmentos do meteoro. Ótimo. Vou carregar a câmera de aceleração com o fragmento. E aí estaremos prontos para enfrentar os reptilianos. Epa, espera, opa. Quem nós vamos enfrentar? Tá legal. Tecnicamente eles são gadoides de Orion, mas... reptilianos é um eufemismo comum, mesmo que seja meio caipira. Aham. E esses gadoides fizeram o quê? Ah, por favor. Vieram pra Terra eras atrás e formaram a Ordem dos Illuminati. Agora querem nos dominar e se espalhar por todo o quarto nível. Eles têm escravizado pessoas. Mas agora você vai parar esses caras, graças a isto. Eu vou? Lembre-se, ela não vai atravessar um escudo de raios gama de variação rápida, mas fora isso, pode desintegrar qualquer coisa. Beleza, entendi. Mais alguma coisa? Estimo que você possa usar 500 cargas antes de substituir os fragmentos do meteoro. Então vá pegá-lo, soldado. Mande eles pro inferno. Envoie-lhe à l'enfer! Valeu, David. Valeu mesmo. No.